Olá, tudo bem? Como vocês estão? Hoje eu vim falar de um tema muito importante para vocês, que é um tema muito relacionado à motivação para continuar a estudar. Nós estamos num período especial, então um período totalmente diferenciado. Não sei até quando nós vamos, né? Algumas escolas tentaram retornar, já pararam, outras vão tentar retornar, né? Algumas não vão retornar esse ano, principalmente as públicas pela condição. E aí a gente tem mais um ano de distanciamento pessoal, né? De distanciamento físico entre nós. Mas isso não deve ser motivo para que você desanime e desmotive. Isso não deve ser motivo para que você ache que seu ano é perdido. Muito menos deve ser motivo para que você ache que você não vai conseguir passar naquela faculdade top, que você não vai conseguir passar naquele concurso top. Isso só depende de você. É algo que depende exclusivamente de você. E aí, o que que você tem que fazer? Seguir algumas regrinhas. Vamos lá? Vou dar sete delas para ajudar vocês a continuar a vida sem se preocupar com lockdown, com distanciamento, com aulas remotas, sem nada. Primeira dica: acorde sempre no mesmo horário. O sono, ele é tudo na vida da gente. É durante o sono que o cérebro repara suas conexões, é durante o sono que o cérebro processa tudo aquilo que você aprendeu durante o dia. Então, nada mais justo que você pegar e utilizar o seu cérebro, utilizar o seu sono, aliás, para não atrapalhar seu cérebro e seu rendimento. Quanto menos você dorme, menos ciclos de sono seu cérebro tem e menos você retém. Por isso, dormir e acordar sempre no mesmo horário, tendo aí uma regularidade de 7 a 9 horas de sono, é primordial para a gente. Se nós tivéssemos no estudo normal, no estudo regular que nós tínhamos antes da pandemia, tenho certeza que todos vocês estariam fazendo isso. Então, por que não fazer agora? Ah, professor, tem a minha série. Ah, professora, eu quero assistir isso, quero ver aquilo, quero ler aquilo outro. Ótimo, você tem o final de semana que você pode fazer isso. Mas durante a semana, respeite os horários. E principalmente, durma e acorde sempre no mesmo horário, respeitando entre 7 e 9 horas de sono. Você só tem a ganhar. Eu tenho no meu canal um vídeo onde eu falo sobre o sono para recuperar o cérebro. Assista lá. Segunda dica, tá? Cumpra o que você combinou com você. Você não falou que você ia fazer Instituto Federal, que ia fazer outra escola, que ia prestar um concurso? Você não combinou com você que você quer fazer medicina na USP em São Paulo? Você não combinou com você que quer fazer engenharia no ITA? Cumpra. Quando você cumpre o que você combinou com você, o próprio corpo te dá motivação. O próprio corpo te dá ânimo para você prosseguir, para você buscar as coisas diferentes. Mas você precisa cumprir com o combinado contigo. Você precisa cumprir com aquilo que você propôs para você mesmo. É muito fácil a gente combinar com os outros e não cumprir. Ah, hoje eu estou cansado, hoje eu não vou sair, hoje eu não vou para aquele falar, não vai entrar naquela reunião. Agora, com você, não. Com você é imperdoável. Por quê? Porque você, quando põe alguma coisa para você, é algo que você acha que é bom para você. E se você não cumpre com aquilo, significa que você está prejudicando o seu desenvolvimento. Eu falo em todos os sentidos: no exercício físico, no estudo, na dedicação. Cumpra o que você combinou com você. Você só tem a ganhar com isso. Nossa dica número 3 é: anote tudo o que você realizar e comemore. Comemore e comemore muito. Você vê aqui, ó, corredor de rua, amador, enorme, não ganho nada, só participo, treino, é meu exercício de saúde. Só que cada segundo que eu ganho, cada tempo que eu sou melhor do que ontem, eu comemoro, porque isso para mim é importantíssimo. Esses dias eu bati algumas marcas que fazia tempo que eu não alcançava, e vocês não sabem o tamanho da felicidade.
E eu não preciso fazer coisas grandiosas, não. Preciso correr distâncias absurdas, muito menos fazer um tempo monstruoso. Claro, nada disso. Eu não estou me comparando com ninguém, estou me comparando comigo. Estou comparando que hoje eu sou melhor que ontem. Hoje eu estou melhor que ontem. Há 2 anos eu não estaria gravando um vídeo desse para vocês. Por quê? Porque os conhecimentos que eu tinha há 2 anos não eram suficientes para eu chegar aqui para vocês hoje e gravar esse vídeo. Eu fiz, tenho minha colinha aqui com 7 passos, tenho para não esquecer, anotei, né? Pensei, bolei o vídeo, fiz o que eu vou falar e é isso que eu estou falando para vocês. Mas há 2 anos eu não teria. Não teria, talvez, desenvoltura para gravar o vídeo, apesar de preparação para dar videoaula, eu não teria conteúdo para falar com vocês. Hoje eu tenho. Então quer dizer que hoje eu sou melhor que há 2 anos. É motivo para, ó, comemorar e muito. Por quê? Porque você andou. Você não ficou parado. Você não parou no tempo. Você andou. E num tempo como o nosso, de crise, de pandemia, onde muita gente para no tempo, nada melhor, nada mais justo, nada mais legal do que você andar e comemorar cada vitória. Sabe aquela nota que você achou que não ia tirar e tirou? Comemore. Sabe aquela prova que você, no último do último minuto, falou, vou estudar um pouquinho mais, estudou, caiu uma questão e se acertou? Comemore. Tudo é motivo para comemoração. Você vai prestar concurso público, mas eu tomei pau, mas você tirou mais nota que o anterior? Foi, comemore, você deu um passo à frente. Sempre anote todas as suas realizações e comemore, mas comemore muito. Seu corpo vai começar a entender, seu cérebro vai começar a entender junto com o corpo que você precisa cumprir suas coisas, que você precisa ser melhor que você, porque sempre você vai ter o prazer de falar, eu me venci. Não se preocupe com o outro, não. O outro não me interessa. O que interessa sou eu. Eu me venci. E é isso que deve interessar para vocês também. O nosso número 4 é inspirar-se nos sábios, nos idosos e bebês. O que que significa inspirar nos idosos e bebês? O que que idoso e bebê têm em comum? Se vocês sabem, a vida deles é praticamente idêntica, né? A gente vai crescendo, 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 chegando a uma certa idade, a gente vai diminuindo, diminuindo, diminuindo. É como se a gente batesse e voltasse. E ambos têm uma coisa que a gente perde ao longo da vida para recuperar depois, que seria importantíssimo a vida inteira: rotina. Bebê tem hora para comer, hora para ir no banheiro, hora para dormir, tem tudo. Vozinho, vocês têm avós? Eu tenho. A avó e minha avó é quadradinha. Minha avó almoça 11 horas da manhã. E ponto final, é 11 horas da manhã. Eu lembro que teve uma época que minha avó queria almoçar às 11, meu avô queria almoçar meio-dia, e os dois ficavam brigando. Aí meu avô acabava comendo comida fria, porque os dois brigavam. E ela não esquentava para ele, olha, eu já almocei às 11. Nós até brincamos, não, 11h30, contento os dois. Mas não. O idoso, ele assim como o bebê, ele tem sua rotina. Por que você não? Qual que é o seu horário de estudo? Você tem? Ah, você está numa escola regular. Está à distância, mas você está numa escola regular, né? Bonitinho, com horário. Por que não seguir? Ah, o professor não dá aula síncrona. Legal. Por que não pegar aquele horário que é reservado para o professor e fazer as coisas do professor? Com relógio marcado. Sua aula é de 50 minutos. Cronômetrozinho. R$ 10. No chinês. Camelódromo. Lá no centro, no centro de qualquer cidade, R$ 10. Um relógio desse, você marca o tempo certinho e dedica aquele tempo para aquela matéria. Rotina, rotina. Com rotina, você vai ver que a sua vida vai engrenar e você vai embora. Ah, eu ouvi dizer que se eu fizer 21 dias eu pego a rotina. Não, esquece isso. Esquece isso. Não tem nada disso. A real sobre a rotina é. Você vai fazendo, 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 vai chegar uma hora que aquilo torna-se automático. Você cria o hábito.
Um hábito é criado. Tem gente que pega rapidinho, tem gente que, nossa, para mim funcionou bem demais. Bora! Tem gente que precisa de mais tempo, tá? Mas o importante é rotina, rotina, rotina. Se você não tiver rotina, você vai acontecer igual aconteceu no começo do ano passado, quando nós tivemos o primeiro afastamento, e eu vi muitos dos meus estudantes perdidos, perdidinhos. Mas por quê? Porque deixaram de ter a rotina. Acharam que podia dormir a qualquer hora, acordar a qualquer hora, aí não tem que ir para a escola mesmo, aí não vai assistir aula síncrona, professor grave, papapá, e aquele monte de coisa, e se perdeu. Então, rotina. Para quem quer estudar em alto nível, rotina é primordial. O quinto, crie recompensa para você. Já pensou em você criar recompensas para você? Olha que legal, você tem recompensa para tudo. Ó, hoje eu vou estudar física. Eu vou ler a teoria e vou resolver 10 questões. Se eu acertar 8 questões, eu vou parar. Tá ótimo, 80%. Eu sou horrível em cálculo. 80%, se eu acertar as 8, eu vou parar e vou assistir um filme. Por que não? Eu vou parar e vou tomar um sorvete. Por que não? A gente merece. A gente merece criar recompensas. Eu tenho, eu estudo até hoje, estudo muito, aliás, né? É, para quem não conhece minha rotina, né? É só acompanhar aí, eu acordo 5 horas da manhã para correr, 5h20 da manhã eu já estou correndo. Então, todo dia eu corro de manhã, depois venho para o computador, aí preparação de aula, estudo, não só para aula, eu estudo neurociência, eu estudo inteligência emocional, eu estudo PNL, né, programação neurolinguística. Então, estudo. Eu estudo muito, além das aulas. E para isso, eu preciso criar minhas recompensas. Eu não vou acordar 5 horas da manhã à toa, né? Então, o que que eu sei? Se eu acordar e correr cedo, eu já estudo melhor. Se eu estudo melhor, eu preciso de menos tempo para aprender mais coisa. Com isso, minhas noites são tranquilas para assistir série, filme, futebol. Fazer qualquer coisa, jogar bola com a Manuela, brincar com a Marie, com a minha gatinha. Mas isso é uma recompensa que eu me dei. Só que para eu me dar essa recompensa, eu preciso cumprir com meus combinados e ter rotina. Combinei que eu vou acordar todo dia, 10 para 5, 4h49 no meu relógio. Para correr, eu vou. Eu vou. Vou lá, corro e volto. Isso é manter a rotina. Isso é criar recompensa, porque eu sei que se meu dia foi ótimo, à noite eu estou liberado, eu já cumpri com tudo que eu tinha colocado no dia, tá? Isso é muito, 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 muito importante também. O sexto é você pensar no seu futuro. Nunca faça as coisas pensando no presente, muito menos no passado. Nunca comece um relacionamento preso ao passado. Terminou o namoro, terminou o casamento, qualquer coisa, comece um novo daquele ponto em diante, pensando no futuro. Nunca preso ao passado. Nunca estude uma aula pensando na aula passada. Ah, eu tive uma péssima experiência com o professor fulano de tal, professor X. Nunca vá para a próxima aula dele com isso na cabeça. Vá para a aula dele pensando, não, eu tive uma péssima experiência, aula passada. Daqui em diante vai ser diferente. Sabe por quê? Porque a gente vai encontrar muita gente que vai espezinhar, vai pisar, vai humilhar, vai querer acabar com a gente, demais. Se você ficar preso a esse passado, você vai desenvolver uma depressão. Depressão é excesso de passado. Então, daqui para frente, a coisa vai ser diferente. Ah, mas eu fui naquele lugar, eu fui totalmente humilhado. Fui. Mas não serei mais. De hoje em diante, não vou mais ser. Eu já passei por lugares onde eu trabalhei que eu fui extremamente assediado, muito assediado. E virei a chave. E desenvolvo um bom trabalho sem me preocupar com o tempo que eu fui assediado. No tempo que eu fui assediado, eu não pensava assim. Eu desenvolvi depressão fortíssima, fiquei 4 anos com depressão. Mas agora não. Agora, meu comportamento é outro. Eu sei que é daqui para frente. O que passou, passou. E você também. Pensa no futuro, se liga lá na frente.
Esquece o passado. Olha para onde você está e projete-se para o futuro. Para quem quiser, depois a gente pode combinar e a gente faz dentro do nosso grupo, né, uma dinâmica de PNL que tem isso. É só mandar lá no nosso grupo do Telegram que eu marco e a gente faz. E por último, estudo. Você tem que participar, você tem que ser estudante. Se você só lê, se você só assiste aula, se você só está lá figurante, não faz exercício, faz nada, você não é estudante, você é aluno. Ponto final. Estudante estuda. Então, o estudo tem que ser ativo. Como que eu faço um estudo ativo? De escrevendo. Escrevendo. Não é digitando, não. É escrevendo. Por quê? Por mais que a nossa vida hoje seja digital, nosso cérebro ainda é analógico. Nosso cérebro é a mesma caixinha de neurônios que tinha há 70 mil anos lá na África. A mesma caixinha. Ela só desenvolveu, mas ela não mudou algumas coisas. E uma das coisas que ela não mudou, que está gravadinho na sua cabeça, é que você só pega a prática se você manusear. Vocês já viram? Ah, nossa, que legal! Seu telefone é com telefone? Não, mas que legal seu telefone. Deixa eu ver. Ver. Mas não. O que você quer? Você quer pegar. Você não fala sentir, você fala eu ver. Por quê? Porque a experiência que a gente tem é tato. Mais visual que seja, nossa experiência é tato. Nossa experiência é mecânica. E é isso que você tem que fazer. Caderno é primordial para quem quer se dar bem. Anotações são primordiais para quem quer se dar bem. Ah, você acha legal fazer revisão? É, faça seus resumos. Use os resumos para você. Mas estude ativamente. Estude escrevendo. Estude anotando. Se for de interesse, eu posso gravar também um vídeo falando da importância desse estudo anotado, desse estudo ativo, que a gente precisa estudar ativamente. Senão, eu sou um aluno. Sou aluno, não sou estudante. E aluno consegue grandes coisas, mas não tanto quanto estudantes. Por isso, meus caros, sejam estudantes. E é aqui que eu deixo essas minhas 7 dicas, tá bom? Quero ver se agora se torna mais regular nossos vídeos e eu comece a ajudar cada vez mais vocês. Se inscreva no nosso canal do YouTube, se inscreva no nosso canal do Telegram, siga meu perfil no Instagram, no Facebook, compartilhe para que essa mensagem chegue a mais pessoas. Eu quero ajudar você. E você, quer ser ajudado? Forte abraço, galera. Até mais. Tchau.